porque eu trago a mensagem e Jesus vai me dizer, mas espera aí, mas você não vive do jeito que você fala. Não vive. Certa vez um ateu conversando com um cristão, ele pregando o evangelho para o seu colega de trabalho, e esse colega ateu, um dia o ateu respondeu para ele e disse assim, olha, se eu acreditasse de verdade nessa história que você me conta, eu nunca teria a vida que você tem. Essa mensagem mudaria. Não dá para pregar em Jerusalém sem vida. Vai passar vergonha, sim. Vai sentir-se tímido, sim. Não vai ter força de verdade para falar em Jerusalém. Por quê? Porque a terra que as aparências não enganam. A camiseta não tem efeito, o folheto não tem efeito, a voz impostada não tem efeito. A beleza do prédio ou dos efeitos que te cercam não tem efeito. Você pode cantar bonito que for, mas não entra no coração de Jerusalém, porque Jerusalém te conhece. Você pode pregar da maneira mais entusiástica que você pode usar, da oratória, de qualquer técnica para falar em público, Jerusalém não é alcançado. Porque enquanto eu prego com toda habilidade aqui e as pessoas dizem, oh, a minha mulher diz que hipócrita. Ah, se fosse verdade lá em casa. As aparências não enganam em Jerusalém. Anunciar em Jerusalém é um desafio tremendo, porque alcançando em Jerusalém significa que você tem que estar alcançando vidas onde você precisa ser o melhor de você que você pode ser. Difícil essa frase, né? Jerusalém é o lugar que você tem que ser o melhor de você que você pode ser. Repita comigo. Alcançando o lugar onde você precisa ser o melhor de você que você pode ser. Olha o texto bíblico que é o nosso desafio para Jerusalém. Assim brilhe a luz de vocês diante dos homens. Eu tenho que ser o melhor que eu posso ser para que eu possa brilhar. Para que eu possa brilhar. Eu tenho que permitir que Deus venha polir a minha vida de tal maneira que haja brilho nela. É um desafio alcançar Jerusalém, porque eu tenho que ser o melhor de mim mesmo que eu posso ser. O melhor vizinho, o melhor pai, o melhor marido, o melhor cidadão, o melhor colega, o melhor companheiro. Uma pessoa que nunca disse bom dia para o seu vizinho não vai alcançar o vizinho com palavra de salvação de jeito nenhum, porque você nunca disse bom dia. E como você vai chegar lá no vizinho com a maior cara de pau, bater na porta da casa dele e falar assim, eu vim trazer a salvação para você. Eu nunca disse um bom dia. Eu vi o meu vizinho com dificuldade com o carro, eu não desci do meu carro para empurrar o carro dele. Eu vi a vizinha correndo na chuva e eu não saí de casa com o guarda-chuva e fui ajudar ela a abrir o portão dela. Eu vi as pessoas em dificuldade e eu entrei correndo para dentro de casa, para que ninguém me pedisse ajuda. Eu encontrei com o meu vizinho no ônibus, na hora que ele entrou, eu virei para o lado e fingi que estava dormindo. Eu encontro no shopping center, eu fingo que não vejo. Como que eu vou chegar agora com a maior cara lavada e bater na casa desse meu vizinho e dizer, olha, eu vim trazer uma mensagem que vai mudar a sua vida? Ele vai perguntar para mim, mas não funcionou para você? Funcionou? Você tem que ser o melhor de você que você pode ser no lugar que Deus te colocou para viver, meu querido. Porque se Deus te colocou num lugar para viver, é que Ele tinha um propósito que você fosse luz naquele lugar. Brilhe! Faça bons negócios, tenha bons vizinhos, tenha boa conduta. Conduza bem a sua casa, os seus filhos. Tenha alegria. Eu acho um barato a experiência da minha casa que o meu vizinho tem. Meu vizinho ouve tudo que acontece em casa. É impressionante. Ele acompanha a minha rotina. E a gente, mais ou menos, que acompanha a rotina do outro lado. Não é assim? A gente estava saindo agora para ir para o culto. E a minha vizinha do lado estava cantando. X my love. Sabe como é que a minha filha veio para cá? A pequenininha saiu. X my love.
relação, da intimidade de um com o outro, impressionante. E ela não estava gritando, não. Ela estava provavelmente lavando a louça e cantando do outro lado. É por isso que eu não gosto de carro geminado. Mas é um barato. Olha, quem mora no Horizonte aqui? Viveu uma experiência parecida com essa, não? Dá para ouvir tudo com o pé do outro lado? Agora imagina o vizinho que acompanha o meu ano, o ano todo que eu estou vivendo lá, e ouve os gritos que eu dou com a minha esposa, os xingos que eu faço com a minha filha, os palavrões que eu grito quando estou assistindo um jogo do Corinthians, eu não sei o que mais. Aí eu vou com a maior cara de pau. Você precisa conhecer a luz. Sabe o que reflete no meu vizinho são as minhas trevas. Por isso que é difícil alcançar Jerusalém. Por isso que você pode ter uma igreja no bairro e a vizinhança não ser alcançada. Essa igreja ser cheia de gente de outros lugares. Como isso é impressionante. É um lugar que você precisa ser o melhor de você que você pode ser. Se você não for o melhor de você dentro da sala de aula, você não tem autoridade para alcançar os seus colegas, mas experimenta ir bem na prova, experimenta obedecer ao professor, experimenta ser um aluno assíduo, experimenta ser uma pessoa que respeita os outros, para você ver se as pessoas não vão olhar para você com respeito e vão ver que a tua vida tem autoridade. Eu me lembro de estar com um colega de trabalho, ele também era cristão, e eu era novo convertido, e nós trabalhávamos juntos num departamento que só tinha mulheres. Tinha um pessoal que trabalhava num outro setor, que respondia esse departamento, mas dentro do departamento era só eu e ele e mulheres. Era o clube da Lunuzinha e nós dois de intrusos lá dentro. Um dia, nós entramos na cozinha. E quando nós entramos na cozinha, estavam as mulheres reunidas, não sei porque elas falam com boca pequena. Era uma menina daquele povo de lá, com quem acontece essas coisas, né? Mas uma falou assim: ah, não, mas homem é assim mesmo, nenhum presta. E nós dois aparecemos na porta. Quando a gente apareceu na porta, a dona da empresa virou e disse assim: mas esses dois são diferentes. Ela não é cristã, ela é espírita. Ela falou: esses dois são diferentes. E quando ela falou, esses dois são diferentes, todas as outras mulheres testificaram, de fato, esses dois aí, a gente tem que tirar o chapéu. Olha, aquilo me encheu de alegria. Hoje eu tenho ideia da dimensão daquela palavra. Eu me lembro quantas oportunidades eu tive de pregar o Evangelho, quantas vezes aquelas mulheres sentaram na minha mesa para pedir conselhos, quantas vezes a dona da empresa falava de coisas comigo, abriu o seu coração, se sentia livre para chegar e buscar uma ajuda. Isso não significa que eu trazia mais dinheiro para a empresa ou fazia o meu serviço melhor que os outros, mas a minha postura lá dentro, e aquele meu colega na postura dele, a gente procurava no meio daquelas mulheres ser o melhor do que a gente podia ser como um homem de Deus naquele lugar. Isso abriu a porta para que aquelas pessoas dessem crédito para as nossas palavras. Sabe por quê? O que a gente precisa lá fora é ganhar o direito de ser ouvido. Porque algo para dizer a gente tem, amém? Eu tenho algo para dizer. O que eu preciso é de um ouvido atento. Um ouvido que se rende a essas palavras. E eu não posso pôr nenhum tropeço nisso. Por isso o meu desafio na minha Jerusalém é ser o melhor de mim que eu posso ser. Eu sei que não é fácil segurar para não dar um grito com o filho, para não dizer uma palavra ruim, para não agir de maneira errada dentro da sua casa, mas é importante, Deus precisa que eu seja luz naquele lugar, é plano dele para alcançar aquelas pessoas. E é um privilégio meu. Agora isso não é um fator determinante para Deus salvar esse ou aquele lugar. Porque se você não for luz, Deus põe outro para ser luz lá, amém? Eu acho engraçado isso, às vezes a gente está vivendo com alguém e nunca consegue alcançar a pessoa. Chega um estranho na primeira oportunidade e alcança para Jesus, é aquela coisa impressionante. Aí vem um dizer assim, é que santo de casa não faz milagre, pastor. Como é essa? Se ele te chamou para ser luz, a Bíblia diz que a luz ela é colocada no lugar de destaque e ilumina toda a casa. Amém? Seja o melhor de você que você pode ser para alcançar a sua Jerusalém, para você brilhar em Jerusalém.
Alcançando Jerusalém é alcançar esse tipo de lugar. Mas também é alcançar um lugar, muito interessante isso, onde você será desprezado, mesmo que você seja uma bênção. Eu acho que essa é a parte mais dolorosa de Jerusalém, que mesmo que eu ainda, sabe, eu entenda que Jerusalém é um lugar que as pessoas me conhecem, que as aparências não enganam, e que por isso eu tenho o desafio de ser o melhor de mim mesmo, é em Jerusalém que eu vou ser desprezado, mesmo que eu tenha uma vida excelente. É na minha casa que as maiores ofensas, que eu vou receber as maiores ofensas na minha vida. Vão ser as palavras mais ferinas que eu vou ouvir na minha caminhada de vida, vai ser dentro da minha casa. Vai ser a minha mãe que vai dizer, vai ser o meu pai que vai dizer, vai ser o marido, a esposa, vão ser os meus filhos que vão dizer, e eu vou ouvir dentro de casa uma palavra que vai me ferir de gente que eu fui, para quem eu fui uma bênção. Essa é uma chaga de Jerusalém. Esse é o peso de Jerusalém que Jesus não tirou da nossa vida. Porque ele viveu esse peso. Porque ele foi rejeitado pelos seus. A Bíblia diz que ele veio para os seus e os seus o rejeitaram. Eu não sei se você tem sido desprezado na tua casa. Talvez você é um bom funcionário e você não é reconhecido no teu ambiente de trabalho. Talvez você é uma boa esposa, um bom marido, e teu cônjuge não vê quem você é. Talvez os teus filhos estão te desrespeitando. Talvez gente que você ajudou, gente que você tirou da sarjeta, colocou ele para andar no prumo, e ele está vendo uma vida abençoada, e ele te desprezou. Ele foi ingrato contigo. A ingratidão vem batendo a sua porta dia após dia. Porque quanto melhor eu sou para essa gente, parece que mais mal elas me fazem. Isso é próprio de Jerusalém. Jerusalém é um lugar onde você vai ser desprezado, mesmo que você seja uma bênção. Olha o que Jesus diz sobre Jerusalém. E disse Jesus, e Jesus dizia: não há profeta sem honra, senão na sua pátria, e mais, entre os seus parentes e na sua casa. Se tem um lugar que o profeta não tem honra, é entre os seus, na sua nação, entre os seus parentes e na sua casa. Ele não tem honra. Eu já vivi experiências tão interessantes de viajar pelo Brasil e tal, e quando eu volto para minha casa, viver uma situação de desprezo com a minha família, com os meus parentes, e dá vontade de sumir, voltar para aquele outro lugar. Que as pessoas gostam de você, que as pessoas te respeitam, que as pessoas te honram. Mas isso é próprio de Jerusalém. É a terra que despreza. Quando Jesus começou o seu ministério, seus irmãos dentro da casa dele o desprezaram. E tem um texto das Escrituras que diz assim, os irmãos de Jesus dizendo: ó, por que você está aqui em Nazaré, rapaz? Vai lá para o grande centro. Você está fazendo aqui na Galiléia? O que você está fazendo aqui em Cafarnaum? Você tem que ir para a cidade grande, você quer ficar famoso? Você tem que ir lá para a cidade grande. Conversa com os irmãos de Jesus. Desprezo. Se preparem. Essa não é uma palavra de instrução apenas para essa semana. É uma palavra para toda a tua vida. Jerusalém é um lugar que você vai ser desprezado, mesmo que você seja uma bênção. Você pode ajudar toda Jerusalém. Você pode vir para salvar Jerusalém. Num dia Jerusalém vai dizer para você: bendito que vem no nome do Senhor. Mas no outro dia a mesma Jerusalém vai gritar para você: crucifica-o, crucifica-o, crucifica-o. Porque foi assim com Jesus, não vai ser diferente com a gente. Amém? Aí alguém pode dizer: pastor, mas se é isso, então vamos largar esse povo, queimar no inferno, então deixa eles lá. Não. É um lugar de desprezo, mas olha que interessante. Mesmo que seja um lugar para ser desprezado, Jerusalém é um lugar pelo qual o seu coração bate mais forte. Amém? Irmãos, eu já viajei por lugares maravilhosos, mas eu posso comer a melhor comida, ter a experiência de diversão, honra, dinheiro, qualquer coisa, mas eu chego no quarto de hotel, bate saudade da minha casa. Eu quero o cheiro da minha casa. Eu quero o cheiro da minha gente. Eu quero os meus lençóis. Eu quero o meu travesseiro. Não sei se você, mas eu tenho dificuldade para dormir em travesseiro estranho. Dá vontade de viajar e levar o travesseiro na mala.
Não sei se você é assim, às vezes eu chego num lugar que tem aquele monte de travesseiro. Aí você fica virando na cama, você entra de um jeito, tu põe travesseiro pra lá, pra cá, e não dá certo. Eu tenho um problema com o travesseiro. Eu quero o meu travesseiro, eu quero a minha casa, eu quero o cheiro da minha casa, eu quero o cheiro da minha gente, eu quero o gosto da comida da minha casa. Eu posso comer qualquer comida. Mas tem coisa em casa que você chega e fala assim, ó, faz isso pra mim, que isso aqui vai matar a saudade. Arroz, feijão, salsicha com molho, angu e salada. Eu vou virar tudo. Eu faço aquele prato de mexidão assim, que parece uma papa. Eu olho para aquela colherada, arroz, feijão, angu, salsicha com molho e alface. Que mané, filé, que nada. Exemplo atrás, eu estava no hotel em São Paulo, vamos embora. A gente teve uma reunião de negócios e a reunião foi até tarde, fechou o buffet. Já era umas 3:30 da tarde e a gente foi almoçar. Então estava eu, tinha um brasileiro, mas um grupo de americanos, e a gente sentou para comer. É bom, aí nós fomos pro à la carte, né? Aí um pedindo uma coisa, um pede um filé, um pede alguma coisa. Aí eu vi uma foto muito bonita de um cordeiro, né? E achei aquele negócio bonitinho, meio chique, tá, aquela coisa de jogar um molho, né? Aquelas folhinhas de hortelã. Aí eu olhei pro prato, R$68, e o rapaz ia pagar, falei, bom, diz. Aí eu falei, não, eu quero comer esse aqui. Não tem dinheiro pra comer esse negócio, eu falei, vou comer. Ok. Veio o couvert, né? Aquele pãozinho com manteiga, todo mundo despreza, ninguém quer comer aquilo. E aí chegou os pratos. Aí chegou um filezão para uma ribs grandona para o outro, carne de porco e tal. Quando chegou no meu, e era engraçado que os caras chegaram, colocaram os pratos, né? Ali no Meriton, em Guarulhos, aí vinha aquela cúpula, né, de metal em cima, aquela coisa bonita e tal. Foi tirando os pratos. Quando tirou o meu, irmãos, o povo da mesa ria, até o garçom riu. Era um negócio desse tamanho. E aquele molho, aquele desenho que o cara fez, que o cara pega, acho que pega o pincel e joga assim, tá? E colocou aquilo. Olha, se arrependimento matasse, tinha caído morto ali. E eu comi aquele negócio, tinha dois ossinhos pra fora, assim, trançado. Olha, eu chupei com tanto gosto aquele osso, sempre que eu sou. Eu sei que na hora que chegou a minha comida, a primeira coisa que eu falei pro pessoal foi, ó, por misericórdia, deixa o couvert pra mim, que é só o pão que eu tenho pra comer. A gente passa cada situação, a gente tem saudade de casa. Não importa se é em casa que a minha mãe vai fazer aquela coisa feia que vai me entristecer, ou meu pai, ou meu filho, é o lugar que eu quero voltar. Você pode até dizer, bater no peito, quer sumir daqui, você vai sumir um dia, dois, você vai ficar doidinho pra voltar. Você quer voltar? Eu fiquei 30 dias longe da minha esposa e eu estava choroso, olha, acho que eu estava deprimido. Eu vi a foto da minha mulher, das minhas filhas na internet, eu ficava chorando. Um dia eu entrei naquela época que ainda o Orkut era vivo, né? Eu entrei no Orkut, tinha uma foto minha. Eu tirei uma foto e mandei para minha filha. E ela só escreveu debaixo da foto, oh, saudade, irmãos, mas aquilo me quebrou. Eu chorava igual criança sozinho no quarto. Eu contava as horas para vir embora, não via a hora de chegar no aeroporto, pegar o avião, vim para minha casa. A minha vontade era encontrar a minha gente, sabe? E foi lindo quando eu cheguei em casa. E as sensações são interessantes, né? A minha esposa vem correndo e me abraça, que bom que você chegou. A minha filha vem correndo e abraça a minha mala. O que você trouxe pra mim, pai? Eu não sei se isso é mal de adolescente, acontece na tua casa também, tá, velho? Eu falei, Jerusalém despreza você. Mas é o lugar que o coração da gente bate. E aí a gente quer voltar. A gente gosta do cheiro, a gente conhece as ruas. Pode falar para mim que a rua é esburacada, que a calçada não é bem feita, que falta essa ou aquela pintura, mas é a minha Jerusalém,
É o lugar que eu ando, eu saio de madrugada, saio de manhã cedo com tranquilidade, eu volto, eu vivo tranquilo nesse lugar, porque eu conheço essa gente, eu sou ambientado aqui, eu sou adaptado aqui, por isso que meu coração bate forte. Olha que lindo. Deus me dá a oportunidade de anunciar salvação para minha gente. Amém, irmãos? Jerusalém é um lugar que as pessoas te conhecem e as aparências não enganam. E aí você precisa ser o melhor do que você pode ser. Mas mesmo que você seja o melhor, Jerusalém vai te desprezar. Mas sabe por que você não vai desistir de Jerusalém? Porque é um lugar que faz teu coração. Por isso a mãe não abandona o filho, você não abandona a casa, não abandona os seus, porque teu coração bate. E aí, eu quero dar para você alguns conselhos práticos para alcançar Jerusalém. Amém? Se tiver tomando nota aí, põe no boletim. Primeiro, para alcançar a sua Jerusalém, o meu primeiro conselho para você é o seguinte. Primeiro conselho, não temas. Amém? Repita comigo. Para alcançar a minha Jerusalém. Para alcançar a minha Jerusalém. Para alcançar a minha Jerusalém. Eu não posso ter medo. Eu não posso ter medo. Não temas. Ai, pastor, mas todo mundo me conhece aqui. Não temas. Ai, mas aqui é a minha escola. Ai, aqui eu não vou falar. Não temas. Ai, isso aqui é a minha rua. Não... O povo aqui não sabe nem que eu sou crente. Como é que é esse negócio? É, pastor, o quê? Sabe o que acontece? Eu estou dando um tempo. Sabe? A gente precisa se preparar. Já faz 2 anos e 8 meses. Estamos preparando. Não temas. Não tenha medo. Tá? Não tenha medo. É um lugar que as pessoas te conhecem. Mas não temas para você anunciar Jerusalém. Segunda coisa em Jerusalém. Já que as aparências não enganam em Jerusalém, qual que é a melhor coisa a se fazer? Seja autêntico. Seja você mesmo. Não seja outra pessoa. Quando o Senhor te salva, é interessante que Ele transforma o seu temperamento, mas Ele não tira a tua realidade, a tua individualidade, aquilo que é a tua personalidade. Amém? Ele transforma. Ele não pega um leão e torna num gato. Não é essa a ideia. O leão continua sendo leão, mas é salvo. Amém? O gatinho continua sendo gatinho, mas é salvo. O urso continua sendo urso, mas é salvo. Amém? Ele muda. Quem o Senhor chamou para salvação e era pessoa enérgica, continua sendo enérgico, mas para Jesus. Agitado, ele continua sendo agitado. Calmo demais, quase parando, continua. Ai, agora esse homem se converteu. Agora sim ele vai pegar no tranco. Não vai. Só que Deus respeita ele do jeito que ele é. E vai usar ele do jeito que ele é. Eu tinha um irmão na igreja que era um barato. Ele era uma pessoa muito importante na diretoria da igreja. E todo culto que ele ia à igreja, ele dormia. 8 anos que eu convivi com ele, eu acho que eu conto numa mão os cultos que ele ficou acordado até o final. Mas era uma bênção. Eu aprendi a conviver com ele e aprendi a amar ele daquele jeito. E era um barato, tinha dia que eu estava pregando e falando, eu via ele dormindo, até deu uma risada. Sabe? Eu ficava até preocupado. Deixa eu falar mais baixo, irmão, para não acordar hoje. Mas uma pessoa maravilhosa de conviver, uma pessoa de Deus. Ele não faltava um estudo bíblico para dormir, não sei por que ele ia. Eu acho que era apoio moral para o pastor. Eu falei assim, não, pastor, eu vou lá. E quando ele não estava, eu sentia falta, moço. Eu sentia falta, o cara ia para dormir. Mas ele trabalhava muito e tal, trabalhava muito cedo. Tinha dias que ele vinha direto no trabalho. E era um barato. Mas que... É essa a expectativa, sabe? As pessoas também têm da gente, que a gente seja autêntico. Seja você mesmo. A autenticidade é um elemento muito importante em Jerusalém. Então, se a minha filha vai me dar uma notícia, ela tem que chegar e falando do jeitinho dela. Pai, não sei que não, pai, não sei que não. Do jeito dela, é assim que eu ouço. Não adianta minha filha chegar para mim e falar assim, eis que tenho uma boa nova para ti, meu servo.
O Senhor falou no meu coração, papai. Eu quero anunciar a salvação nessa noite. Receba a palavra do Senhor no teu coração. Senão, ó, papai, virás para o inferno. Você tá maluco? Não ligou? A autenticidade é importante. Cada um tem o seu jeito de falar, o jeito de abordar, o jeito que coloca as coisas. É um barato. Chegar um amigo meu aqui e entrar por essa porta para assistir o culto, eu saio do meu lugar com toda alegria, aperto a mão dele, dou um abraço, meu querido, que bom que você está aqui. Se entrar uma colega da escola da minha filha, aquela assim. Ah! Aí de lado. Isso é autenticidade. Seja autêntico. As aparências não enganam em Jerusalém. Terceiro conselho para você: brilhe. Amém? Se você precisa ser o melhor de você que você pode ser, então brilhe. Tenha esse alvo de brilhar. Eu tenho tomado um texto para a minha vida. A palavra de Deus a Abraão, quando ele disse para Abraão: se tu uma bênção. Eu estava falando com uma pessoa essa semana, falei aqui: meu querido, eu vim aqui para ser uma bênção na sua vida. Eu não sei o que eu vou te ajudar. Eu quero ser bênção. Ser bênção. Você bênção. Brilhe. Eu estou aqui nessa empresa, eu vou brilhar. Eu estou morando aqui nessa vizinhança, eu vou brilhar. Eu estou aqui nessa escola, eu vou brilhar. Não é para ofuscar as coisas. Você é luz. Não esqueça que você é luz. As pessoas têm que olhar para a tua vida e falar assim: tem algo diferente em você. Sabe, tem um... Nossa, a gente conversa com você, não vê uma paz? Sabe, tem uma coisa interessante. Uma das palavras mais importantes que eu recebi na minha vida, eu estava mudando da cidade de São Bento, sabe, aí, foi de um homem. Eu estava preparando minha mudança e eu fui anunciando para a cidade que estava indo embora. Fui despedindo dos amigos, despedindo todo mundo. E tinha uma pessoa que ele era um líder da igreja católica, uma pessoa muito famosa da região. Foi até entrevistado pelo Jô Soares, no programa do Jô, lá de São Bento do Sapucaí, um artesão. Ele é um líder da igreja católica, que abaixo do padre na região é ele que fala o povo. E ele é meu vizinho. E eu falei com ele, falei: rapaz, eu estou indo embora, eu estou me mudando. Ele falou: mas pastor, você está indo embora, que tristeza. E ele ficou tão triste com aquilo e tal. Depois encontrei com ele dias depois e dei uma carona para ele no trajeto. E ele disse assim para mim: eu falei para o meu cunhado que você ia embora. E ele ficou muito triste. E ele disse assim: eu vou sentir muita falta desse rapaz. Eu nunca conversei com o cunhado dele. Nunca apertei a mão do cunhado dele. Nunca tive qualquer relacionamento com o cunhado dele. Mas eu me lembro todos os dias, às 15 para 7 da manhã, eu levando a minha filha para a escola, aqueles senhores fazendo caminhada, eu passava por eles na estrada, estendia a mão e dava bom dia, e ele estendia a mão e respondia bom dia. Ele disse assim: eu vou sentir muita falta daquele aceno dele, porque aquilo me fazia um bem todo dia. Amém, irmãos? Foi incrível ouvir isso. Brilhe. Faça o teu aceno, o teu sorriso, o teu bom dia, a tua presença. Tem gente que é tão legal, que a presença dela ilumina a gente, não é assim? Você sente falta? Às vezes é um colega de trabalho, um vizinho. É um barato. Tem uma senhora lá perto de casa, que a minha filha dá risada todo dia, a gente sai de manhã, ela está todo dia varrendo a porta da casa dela. Esse dia a gente passou, estava uma chuva embaixo. Aquela mulher nos faz um bem, a gente vê todo dia. Eu não acredito, eu já vi tudo, mas a chuva forte, né? Varrendo lá. Você tem que marcar a vida, você tem que brilhar. Mas de maneira positiva, amém? De maneira positiva. Então, seja autêntico, brilhe. Quarto, penúltimo conselho: nunca desista. Jerusalém é lugar de desprezo mesmo. É o lugar que vai te entristecer mesmo. Você vai ouvir coisas que você vai querer fugir, que você não vai querer mais olhar para trás, que você vai sentir raiva, que você vai sentir ódio, que você vai chorar, que você vai querer matar um, vai querer pegar na unha. Eu não sei mais o que posso falar.
Talvez se eu abrir o microfone agora. Não, pastor, tem uma para falar aqui também. Peraí. Eu não sei qual é o seu momento, pastor Jerusalém, que está passando dentro da sua casa, no teu casamento, com a relação com os teus filhos, com os teus vizinhos, no teu ambiente de trabalho. Não sei o que você está vivendo, mas Jerusalém traz essas tristezas. E a palavra de Deus para você é: não desista. Nem sempre a palavra de Deus vai ser: acalma que tudo vai mudar. Às vezes não vai mudar, não. A palavra é para que você permaneça, para que você não desista. É uma luta, pastor, é uma luta. Não desista. Você já consolou alguém que está passando por dificuldade dentro de Jerusalém? Sabe o que a pessoa diz para você? Meu filho, você não sabe o que eu estou passando aqui. Você não tem noção. A gente não tem mesmo noção da dor do outro dentro da sua Jerusalém. Só quem foi desprezado dentro de casa, do marido, pela esposa, pelos filhos, por alguém no ambiente de trabalho, com alguém muito próximo, no meio da família, dos parentes, é que sabe o que eu estou falando. Não desista. É a palavra de Deus para você nessa noite. Talvez você venha aqui nesse lugar querendo chutar o balde. A palavra para você é: não desista. Porque se você não desistir, eu acredito que Deus pode mudar a história da sua Jerusalém. Amém? Ele pode. Por quê? Porque a próxima palavra que eu tenho para você é essa: a tua Jerusalém é o lugar que teu coração bate mais forte, então se importe com ela. Amém? É a mãe que permanece por amor aos filhos. É a mulher que permanece por amor à esposa. É o marido que permanece pelo amor à esposa e os filhos, a sua casa. É você que permanece, irmão. Você não desiste, você vai pedir conta do teu trabalho agora, não, e desistir de tudo, jogar tudo pro alto, não. Porque você tem mulher, crianças para criar. Você tem responsabilidades. É o preço que você está pagando. Pague esse preço. Deus vai te honrar. E se Deus te colocou naquele lugar, é para cumprir um propósito. Não foi para que você saísse de lá envergonhado. Ele te colocou naquele lugar para você brilhar. Se importe com o lugar que teu coração bate. Eu tenho aprendido a reagir a algumas situações. E às vezes eu, desde que Jesus entrou na minha vida, qualquer crítica que eu ouço do meu pai, você sabe qual que é a volta, o retorno que vem no meu coração? Primeiro você se entristece. Depois a palavra que vem ao meu coração é a seguinte: eu tenho que honrar esse homem. E eu vou responder para ele na expectativa que ele tem, porque eu quero devolver para ele essa honra. Amém, irmãos? Porque tem gente que quer animar você, mas ela anima do pior jeito possível, né? Aliás, ela te anima desanimando. Para começar um novo negócio, eu tenho uma dica para você: não compartilhe dentro de casa, porque o pessoal vai jogar um balde de água fria em você. Toda boa ideia dentro de casa morre. Não desista. Agora, é o lugar que bate o teu coração? Se importe com aquele lugar. Se importe com aquele lugar. Se importe com esse lugar. Porque o Senhor vai transformar a sua visão. Quero terminar minha palavra dizendo para você o seguinte: o Senhor está nos desafiando para viver uma experiência intensa com a nossa Jerusalém por esses dias. Eu quero desafiar você a viver uma história. Eu sei que é um lugar que todo mundo te conhece. Eu sei que as aparências não me enganam aqui. Eu sei que esse é um lugar desafiante demais para nós, por conta do peso que coloca nas nossas costas, de ser o melhor da gente que a gente pode ser, para que a gente ganhe autoridade, para que a gente ganhe atenção, o direito de ser ouvido neste lugar. Eu sei que vamos ser desprezados, a gente está se pondo numa situação de desprezo, talvez nós vamos ouvir coisas que a gente não quer ouvir, vamos sofrer algumas ações que a gente não gostaria de ter. A gente vai se expor, pastor, a gente vai se expor.
Mas por ser o lugar que o nosso coração bate, o Senhor nos chamou a se importar com Ele. Amém? O Senhor não vai mandar ninguém que venha do Canadá, dos Estados Unidos, da China, do Paquistão, da África, para falar para essa gente que você está aqui do lado vivendo como um vizinho, meu querido. A responsabilidade de ser luz em Taubaté é tua. A responsabilidade de ser luz nessa região é tua. A responsabilidade de ser luz na tua casa é tua. Então brilhe. Não temas. Ame Jerusalém mais do que palavras. Ame a tua Jerusalém com ações. Amém? Faça você pela tua Jerusalém. A semente do teu coração foi plantada. O teu papel agora saindo daqui é regar essa semente. E pode ter certeza que aquele que deu a promessa é fiel para cumprir. Ele é poderoso, muito poderoso, com certeza poderoso, para dar o crescimento que a gente espera. Amém, Deus? Feche seus olhos, quero orar. Senhor, nessa noite nós ouvimos sobre o desafio que temos nessa translocal de alcançar nossa Jerusalém. Nós estamos nos preparando para um esforço de uma semana em que vamos pregar o Evangelho aos nossos vizinhos, falar do amor de Deus aos nossos colegas de trabalho. Eu sei que isso devia ser uma rotina na nossa vida, mas Senhor, nós somos como que um grupo aos teus pés querendo aprender. E saindo agora com uma tarefa, talvez para muitos, a primeira vez. E só em pensar em compartilhar o teu amor com a nossa gente, pelo fato de todos nos conhecerem, bate um temor no coração, uma insegurança. Tira agora toda a insegurança, Senhor. Toda a insegurança, toda a timidez, todo o espírito, Senhor Deus, que quer estabelecer uma situação de covardia entre nós, que a gente possa romper com isso e entender que Jerusalém é um lugar que a autenticidade tem que aparecer, que a nossa ação não se reflita apenas na camisa que nós estamos usando ou nas palavras ensaiadas que nós vamos proferir nesses dias, que haja muita verdade, que haja um derramar do coração, um abrir da nossa história, um compartilhar do testemunho, de fato, testemunhas daquilo que o Senhor tem feito na nossa vida. Esse é um lugar que cobra de nós, Senhor Deus, um preço muito alto, para sermos o melhor de nós que nós podemos ser. Então ajuda essa gente a ser melhores homens e mulheres, servos, cidadãos, colegas de trabalho, vizinhos, pais, mães, filhos. Faz o melhor sobre nós, nos faz, nos torna melhores. Sabemos que Jerusalém é a terra do desprezo. Que ninguém aqui desanime ou desiste, Senhor, diante de qualquer expressão de desprezo que receba nesses dias ou a partir de hoje em diante. Que ainda persevere na família, no trabalho, no propósito, na vocação, no chamado. Este é o lugar que o nosso coração bate mais forte. Que a gente possa se importar e investir nele. Se dedicar a ele. Para que nenhum dos nossos se perca, Pai. E sim que todos venham ao pleno conhecimento do Senhor. E sejam salvos e transformados para a tua glória. E para nossa alegria, Pai. É o que nós te pedimos. Em nome de Jesus. Amém. É engraçado, né? Eu lembrei dessa música agora, o Galho Seco, mas não dá para a gente cantar para nossa alegria, que vira piada. Essa canção é própria para esse momento. O Senhor faça brotar os galhos secos de uma árvore qualquer, onde ninguém jamais pudesse imaginar. Que Ele, o Senhor, faça
crescer, frutificar, algo que nos surpreenda. Amém? E olha, vê o teu amigo recebendo o Senhor Jesus, o teu familiar vindo a Cristo. Com certeza essa música vai ser a nossa música. E vão ser experiências para a nossa alegria. Amém? Para a nossa alegria. Vai ter uma música? Então eu quero pedir que você levante a sua mão. Quero despedir todos com a bênção do Senhor nessa noite. O Senhor te abençoe e te guarde, meu amado. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti. E tenha ele misericórdia de ti. Que o Senhor, teu Pai, levante sobre ti o seu rosto em sinal de aprovação e lhe dê a paz. Que o Senhor abençoe a tua entrada e a tua saída, o teu deitar e o teu levantar. Que as obras das suas mãos sejam prósperas e os frutos dos seus lábios honrem ao Senhor em todo o tempo. Que a graça do nosso Senhor Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus aos Pai, a comunhão e a consolação do Santo Espírito de Deus se pousa em cada coração. E em todo o povo de Deus sobre a face da terra, hoje e sempre. Amém. Nós nos despedimos com essa canção. Depois que cantarmos essa canção, não vai embora sem dar um abraço no teu irmão. Amém? Abraço para meus 50 pessoas nessa noite. Depois que encerrarmos, todos aqueles que forem participar do programa de basquetebol, nós vamos ter uma reunião aqui no final. E todos aqueles que vão estar envolvidos com o programa da Translocal, seja no serviço de alimentação, evangelismo, apoio, suporte, também aguardo alguns minutos que é de...